Really? Isso é foda. Quem precisa de robô? Não tem um dinossauro? Vamos descobrir que você tem vocação para engenheiro civil. Arquiteto. É um braço mecânico, pô. Tem que tocar, sempre toca nas coisas. Ah, pegou uma seca. Não pode ser PS4 ou DRM, não. Você deu a louça mesmo.